Beleza. Parceiro, a gente quer saber tudo que tem dentro desse carro. E agora você já mentiu pra gente. Não, a gente vai desmontar o carro inteiro, parceiro. Meu Deus, quanto é que vocês querem dinheiro? Meu irmão, a gente vai desmontar o carro inteiro. Não, mas primeiro. Amigo, a gente vai desmontar o carro inteiro. O senhor aí. O senhor tá ocultando. O senhor tá falou ocultando. Que tinha 4, a gente já achou 5 aqui. Oh. 6. Ó. Oh. Vamos desmontar todas as portas. Vamos falar a verdade. Tem 7. Tem 5 aqui. Aquela ali tem 5 aqui lá. Ah, agora o senhor foi transparente. Tá. Tem mais o quê? E mais aonde que tem? Mais aqui, ó. Então, vou mostrar tudo. Ah, agora sim. Não, não. Aqui também tem mais 18. Tá demorando. Mais 18. Aqui debaixo dessa tampa aqui tem mais também? Não. Tem cocaína? É, cocaína. Beleza. Aí o senhor tem que ser. Agora, vamos pra você. Vê quanto vocês querem. Tá. Se eu quero fazer, se eu quero dar conta, você tá oferecendo conta. É o seguinte, o senhor já tá preso, o senhor vai ficar preso, o senhor tá preso por tráfico de droga e. Fala quanto vocês querem, rapaz. O senhor tá. E corrupção ativa, correto? Tá, tráfico de droga, corrupção ativa, mandado de prisão, o que mais? Vamos. Beleza? O senhor nos tapeou, o senhor falou que o senhor era doido. O senhor tá transportando quantos quilos aqui nesse veículo? Total. O senhor mentiu, aí já ficou um negócio. Total, ele, né? Quantos quilos? Porque a um momento o senhor falou que era 4. Agora a gente já viu que dois. O bicho tá pegando. Ele começou com 2. Ah, entendeu? Não gostei, eu tava sendo amigo dele. Pode falar. Aumentou pra pode 4. Falar. É, mas aí você não foi transparente. Vocês podem tirar. Tá, beleza. Então fique tranquilo. Então o senhor vai lá pra dentro, então. Conduz ele lá, Carlos. Pode, por favor. É, vamos lá. Vamos. Eu já tô vendo, vou falar com ele. Dois quilos, pasta básica. Teoricamente, vamos abrir lá. Aí. Mais 2. Pasta básica. Tem mais. Tem mais, com certeza. Tem mais. Ele deu um miguezinho, vamos procurar mais. Vamos. Ó, oh, céus!